cada um, certo? E eu quero agradecer a todo mundo. Valeu, galera! Modelado de 21 metros aí da turma Bilix e Astro do Céu. A bandeira tem 39 por 53. Tá saindo um outro balãozinho lá. Belo balão, hein? Mas aí deixa assim, é. É mais legal. Não, porque...
porque nós vamos liberar, eles vão tentar salvar uma panqueca. É. Valeu. Tem. Mesmo? Não, é, o trampo é dos caras, tô ligado. É isso que vou ter que fazer. Aí, ó, eu já nasci, eu já. Lembrando, não tem jeito pra porra nenhuma. Essa cabeça aí já tá muito plasticada aí, já. Porra, né? É, nego. 13 metrinho, vi. Nossa. Bandeira louca. Não tô acreditando no cara segurando o papel da bandeira ali, velho. Essa aqui? Show de bola, futuro. Aí vem, tá maravilha, né? Mesmo. Quem quer tirar foto, fazer quadro, tá ideal. O cara central tá segurando o balão, ó. Mira. Oi. Isso aí. À frente, hein? À frente! À frente! À frente! Foto, mano. Fudeu, velho. Ô, Sandra, se liga. Vamos correr. Aí, ó. Como eles dão da hora ainda? Ela sai de novo, ela vai sentar lá. Ah, agora ela vai. Ela vai sentar lá. Aí, bom, isso é lindo, né, filha da puta?